Muito bem, telespectador amigo, estamos chegando com o programa BH Esportes, aquele que você mais vê e mais gosta. Eu digo sempre, isto basta para nós. Obrigado pela sua companhia, que é sempre uma grande alegria. Estamos iniciando uma semana, já tem um feriado amanhã, para você dar mais uma descansada. Tem muita gente que emendou. A bola rola daqui a pouco no Independência, é o América na Série A enfrentando o Vitória. É aquele chamado jogo de 6 pontos, tanto de um lado como do outro, claro, porque América e Vitória, a gente supõe, entende, de que vão brigar naquele grupo intermediário ali para tentar um lugarzinho ao sol no Campeonato Brasileiro o ano que vem. Portanto, deverá ser um jogo disputado, um bom jogo, e o América não pode deixar escapar de jeito nenhum. Pontuar, e se possível, e tomara que seja, com 3 pontos. Um é pouco, com 3 pontos. É um jogo muito complicado, porque é um adversário direto. América é adversário direto do Vitória e vice-versa, né? Claro. Vamos ver, vamos aguardar um grande resultado do América. A gente vai falar muito aqui do Campeonato Brasileiro, daquilo que aconteceu neste fim de semana, o empate do Cruzeiro em Porto Alegre. Muita gente acha que empatar jogando fora de casa e ainda com time reserva não é o pior resultado. O pior, claro que não é. Mas o empate no Campeonato Brasileiro, ele não consta nem do regulamento. Não faz parte nem do regulamento. Mas não deixa de ser um resultado menos ruim. Esse empate em Porto Alegre, ele foi menos ruim para o Cruzeiro do que para o Internacional. E a boa e convincente vitória do Atlético no Independência, diante do então até líder, diante do líder até então, naquele momento, o Corinthians. Corinthians do ano passado, com uma campanha fantástica, principalmente no chamado primeiro turno, entre aspas. O Corinthians começou muito bem a competição e esbarrou no Atlético ontem. E ontem o Atlético fez, na minha opinião, a melhor partida nesta temporada de 2018. E você pode pegar 2017 também e sair buscando o jogo lá. A do Atlético ontem foi muito boa, muito boa. A vitória foi incontestável, inquestionável. Não tem um ponto, não tem um senão pelo lado do Atlético. Todos estão pelo lado do Corinthians com a arbitragem. Se o Atlético joga, estou falando para você, torcedor do Atlético, e para os companheiros de imprensa, porque muitos acham e pensam assim. E não, eu não estou dizendo que penso errado, não. É apenas uma comparação. Porque eu achei que o Corinthians se acovardou ontem. Se Atlético e Cruzeiro jogam do jeito que o Corinthians jogou ontem, nós da imprensa estaríamos falando que o Atlético e Cruzeiro acovardaram no jogo. Mas ontem eu vi um Corinthians no primeiro tempo. Os primeiros 20 minutos achei até equilibrado. Depois o Atlético tomou conta do jogo, só deu o Atlético. Literalmente tomou conta do jogo. Segundo tempo inteirinho o Atlético tomou conta do jogo. O Corinthians viu o Atlético jogar. Não teve como sair do que foi preparado para ele, não teve como jogar futebol, não pôde fazer as jogadas dele. O Rodriguinho foi praticamente anulado, ele que é uma estrela da companhia ali. O Corinthians teve muito trabalho com o Atlético, a arbitragem se complicou. Não consigo entender, vi o lance várias vezes, a bola resvala na mão do Ricardo Oliveira, e ali, mesmo se o árbitro tivesse visto, eu acho que ele não daria. Não daria, daria o gol, confirmaria o gol. Se ele tivesse visto, como ele recebeu uma carga muito grande nas costas de responsabilidade de terceiros, veio de fora, veio do juiz de fundo, veio do quarto árbitro, veio lá de fora do replay, como ele recebeu, ele se sentiu na obrigação, ele, de ficar com aqueles que estavam informando lá de fora.
para tirar, ó, eu dei o gol, mas falaram para mim que não foi, mas eu dei. Então ele limpou a barra dele, porque foi um gol absolutamente normal. Ele confirmou o gol, quase 2 minutos para fazer aquela lambança, meu cartão amarelo no Cássio, depois anulou o cartão, anulou o gol, uma lambança, uma verdadeira lambança que o árbitro fez. E para mim foi um gol absolutamente legal, absolutamente legal. E quem interpreta bola na mão ou mão na bola é o árbitro. Não é nem o de vídeo, porque não será permitido isso, nem o de vídeo, quando houver árbitro de vídeo, não é nem o assistente, não é nem o de fundo, nem o quarto árbitro, nem eu, nem você. Quem interpreta bola na mão e mão na bola é o árbitro. E se ele não viu, como é que ele vai pela interpretação dos outros? Um lance interpretativo. Tudo errado. Tudo errado. Mas o Atlético não se abateu. O Thiago Largue conseguiu fazer com que o time voltasse da mesma maneira e até melhor. Envolveu o Corinthians, ganhou e ganhou com justiça. A gente vai falar sobre isso. O segundo gol do Atlético e o que valeu. O Corinthians reclama, na minha opinião, não há o que reclamar também. E o pênalti que o Patrick fez, eu acho que esse aí ainda dá para discutir alguma coisa. Vamos falar sobre isso? E estamos recebendo aqui hoje, com muita honra para nós, gentil, como sempre, o diretor de futebol do Atlético, Alexandre Galo. Eu já o anunciei aqui umas 2 vezes e depois justifiquei a ausência, mas foram ausências que realmente justificáveis. E por isso ele está aqui hoje para bater um papo com a gente. Um papo, uma prosa legal. Aqui a gente faz uma pergunta que o entrevistador tem que responder. Eu vou tirar o tem, vou substituir. Precisa responder, precisa responder. A gente não faz pergunta que ele quer responder. É diferente. É diferente. Nas coletivas que eu ouço, a gente ouve a grande maioria de perguntas que o entrevistado quer responder. E quando ele sai fora disso, ele fica bravo. A gente volta já já. Tchau. Você tem um comércio, quiosque ou food truck e está cansado de perder tempo procurando sistemas que se integrem para facilitar a gestão do seu estabelecimento? A Plus Automação Comercial tem a solução que você precisa, fornecendo a solução completa integrando sistema, hardware, suprimentos e serviços de TI em um só lugar. Você ganha tempo, produtividade e combate os desperdícios na sua empresa. Entre agora em contato e venha para um novo mundo com a Plus Automação. Os bons momentos da vida ficam para sempre. Conte sempre com a Prevenir Assistencial Pax de Minas. A assistência mais completa nos momentos em que você mais precisar. Prevenir Assistencial. Amor por você. Estamos aqui com o Eduardo Panzi, o nosso Beto Bom de Bola. O Beto Bom de Bola que eu estou falando, o Galo, é o Beto mesmo, jogou no Atlético com o Reinaldo, campeão brasileiro. O Beto Bom de Bola é o nosso comentarista aqui.
Virou Cartola e comentarista agora. Cartola porque era comentarista. Até um tempo atrás, ele era diretor de futebol. Estava no seu carro lá. Um tempo atrás, muito tempo, né, Doutor? 2006. Foi do Ricardo Moraes? Foi do Ziza. Você lembra do Beto Pondibola? Sim. Pois é. Hoje é dia dele aqui, mas ele aproveitou o feriado para sair com a família, teve que dar uma descansada, e o nosso Flávio Carvalho também. Nós estamos com o Dr. Maurílio Costa, com o Eduardo Panzi e o Alexandre Galo, aqui na Bega News, canal 14 da NET. Então deixa eu agradecer o Galo para colocar os meus companheiros também aqui na prosa. Obrigado, Galo, mais uma vez, muito obrigado pela gentileza. Vamos bater um papo aqui legal, vamos falar das coisas do Atlético, aquilo que move o torcedor atleticano e do seu trabalho em especial. Ok, bem, é um prazer estar aqui com vocês, você é um amigo de longa data, também sempre foi um cara extremamente generoso e é um prazer estar aqui para poder falar um pouquinho do Atlético. Muito bem, esse é o Alexandre Galo, que como jogador no Atlético foi um jogador que a torcida botou na agenda ali, naquele cantinho que tem, não esquece, pela passagem pelo Atlético como jogador, marcou agora um trabalho como diretor. Antes de iniciar a entrevista, doutor Maurílio, tudo bem, doutor? Tudo bem, boa noite, minha gente. É um prazer receber tão ilustre convidado, não é? Eu até me lembro, estava mexendo na memória aqui agora, quando eu ainda atuava como comentarista da Itatiaia, me lembro de um jogo que o Galo jogou e saiu com a cabeça toda enfaixada. Eu acho que... O lance do Galo e do Elzo, os dois. É, mas esse ele deve lembrar bem que aquilo ali, a massa fotografa aquilo ali para a eternidade. Então é um cartão de visita espetacular. Mas eu achei também que o Atlético fez ontem a melhor partida dele dos últimos tempos, não só pela técnica, mas pelo empenho. Nunca vi o Atlético brigar tanto igual ontem. E atropelou, passou por cima do Corinthians. E acho que pode ser um divisor de águas, porque o Luan parece que eles arrumaram um lugar para jogar produzindo. A zaga, o menino que saiu do Júnior lá, também está. O Patrick, que é muito congestionado, eu estou perguntando até o Galo agora, disse que o São Paulo está querendo ele também. Então. Patrick. Então o Atlético parece que vai entrar nos eixos. Agora, a pergunta que eu faço, até aliás, são duas. Segura. Seguro. Eduardo Panes, tudo bem? Tudo bem, Afonso. Um abraço. Bem-vindo, Galo. Obrigado pela presença. Eu concordo com vocês. Acho que foi um grande jogo do Atlético ontem, um grande jogo do Atlético dos últimos anos. Não é para o torcedor empolgar, não estou falando que vai ganhar título, não estou falando que é candidato ao título brasileiro, nem à Copa do Brasil, mas a gente acompanha de perto Atlético, Cruzeiro, América, principalmente esses três clubes, e sinceramente, de 2015, 16, 17, para cá eu não vi o Atlético fazer um jogo tão bom igual ele fez contra o Corinthians. Não sei se você se lembra, na semana passada, eu disse aqui que o Atlético tinha feito um grande jogo contra o Vitória, talvez o Largue teria encontrado a formação tática ideal do Atlético, um 4-3-3, um 4-1-4-1 ali com o Luan e o Blanco. Eu falo de nomes, você fala de 4-3-3? Mas com o nome também, eu falo o número e falo os nomes. O Luan e o Blanco, quando o Atlético está na fase ofensiva, eles viram meias, mais pelo meio, Luan pela esquerda, Blanco pela direita, com liberdade para trocarem os lados. E na fase defensiva, os dois defendendo. E ontem, os números dos dois, absurdos, né? 15 desarmes dos dois juntos, desarmes certos. 8 do Blanco, 7 do Luan. São números de 2-3 jogos, numa normalidade. E os caras fizeram esses números ontem contra o Corinthians. Tá aí um dos motivos pelos quais o Corinthians não jogou ontem. O Corinthians não conseguiu jogar. Não que o Corinthians tenha ido mal. O Atlético não deixou o Corinthians jogar. Então foi um grande jogo. E semana passada, depois de eu ter elogiado o Atlético contra o Vitória, eu falei aqui, olha, o Atlético fez uma partida muito boa em casa contra um time que vai brigar lá atrás, que é o Vitória, time limitado. Eu preciso ver esse Atlético render o que rendeu contra o Vitória contra um time mais forte. E a gente falava, ninguém melhor que o Corinthians, que é um time organizado, um time que
sabe sofrer demais no jogo. Você adora essa frase, nossa, sabe sofrer. Isso virou da moda. Um time que se defende muito bem. É difícil demais fazer gol no Corinthians. É difícil demais criar oportunidades de gol no Corinthians. E o Atlético fez dois. Criou pelo menos quatro chances claríssimas de gol. E o Vitor não sujou o uniforme contra um dos times que eu considero candidatos ao título brasileiro. Então, do jogo de ontem do Atlético, a gente só tem a fazer elogios. E que bom que a arbitragem não conseguiu atrapalhar o futebol apresentado pelo Atlético. O Atlético conseguiu vencer por 1-0, que eu achei pouco. Na hora do gol do Atlético, o segundo do Roger, esse aí foi o catimbado. Esse eu acho que não deveria ter anulado. E o gol, de jeito nenhum, e o gol que valeu, eu acho que foi falta. Eu acho que os dois foram legais. Acho que os dois gols foram legais. O gol que valeu, o Roger se joga como qualquer jogador se joga na área, num lance escanteio, por exemplo. O que você acha desse jogo, Galo? Antes de falar da sua performance no Atlético como diretor, o que você está achando desse Atlético, desse jogo aí? Eu acho que é mais um jogo bom. Eu acho que nós fizemos alguns outros jogos bons já na temporada, como o jogo do Vitória, como o próprio jogo do Vasco. Nós fizemos 65 minutos de jogo contra o Vasco. O primeiro tempo, então, foi de muita autoridade sobre o Vasco, por causa de duas situações específicas. Um momento que o Casares acabou sentindo a perna, nós tomamos o primeiro gol, depois um erro que aconteceu no segundo contra-ataque, já 48, 49 minutos do segundo tempo. Nós acabamos perdendo aquele jogo, que era um jogo para a gente vencer também. Fizemos um jogo contra o Cruzeiro, o primeiro jogo das finais do Campeonato Mineiro, muito bom. Os três jogos contra o América, fizemos jogos jogando melhor que o adversário. E é claro que depois de ter jogado o segundo jogo, 70 minutos com um homem a menos contra o Cruzeiro, nós sabíamos que a sequência era muito dura. Aquela sequência, nós fizemos 7 jogos em 21 dias. Sabíamos que o time ia sentir lá contra a equipe na Argentina. Realmente nós fizemos um bom jogo lá. Depois nós retomamos em cima dessa questão física que estava pegando muito, esse sétimo jogo que deu contra o jogo do Vitória aqui. Mas mesmo assim fizemos um bom jogo. Então, eu acho que foi um jogo onde o time foi efetivamente, tinha que jogar com aspecto físico em primeiro lugar, e isso remete ao que fez o Blanco e o Luan. Fisicamente o time foi de uma intensidade muito grande. Quando você joga contra uma equipe intensa como é o Corinthians, se você não colocar intensidade, você fica para trás. E na hora da técnica nós somos muito superiores a ele. Desde a saída de bola lá atrás com o jogo, até chegar e o número que nós tivemos em termos de quantidade de finalização, de chutes no gol, de posse de bola, todas as funções do jogo ofensivo, nós fomos melhores, escanteio, enfim. Eu acho que foi um jogo muito bom, tem coroado esse trabalho de evolução do Thiago junto ao time. Outra coisa que me chamou a atenção no jogo de ontem foi quando o Atlético teve o gol anulado. Eu pensei, pô, agora o time desmonta psicologicamente. Aquilo que eu falei. O time está bem, vai desmontar. Impressionante, o Atlético não sentiu. Talvez tenha sentido um baque ali de 2 minutos, logo após a anulação do gol. Acho que até o lance do pênalti que o Patrick cometeu foi logo depois desse gol mal anulado. Mas o time não sentiu. Voltou para o segundo tempo, talvez melhor ainda e mais concentrado ainda que no primeiro tempo. Você falou de intensidade, eu chamo a atenção para concentração também. Mas foi pontual na questão do intervalo. O intervalo foi muito bom. E quando o intervalo é muito bom, nós tínhamos consciência que a equipe realmente estava jogando melhor. Aí vem o dedo do treinador. A primeira coisa no intervalo foi que o Thiago foi muito sereno, muito calmo e quis trazer todo mundo de novo à tranquilidade que nós começamos o jogo. Não adiantava entrar na pilha do Corinthians. O Corinthians estava sentindo que não ia ganhar o jogo e estava pilhando os nossos atletas. E depois daquele ocorrido do gol anulado, que no meu entender também foi gol normal, legítimo, a primeira coisa que o Thiago fez foi justamente colocar a calma dentro do vestiário. E nós sabíamos que nós íamos ter um segundo tempo pela frente para fazer 1 ou 2 gols e merecíamos isso. Então o time voltou novamente com a mesma intensidade e muita tranquilidade para poder botar a bola no chão e jogar e fazer o resultado. O Galo, para colocar o Eduardo Panzi e o Dr. Maurílio Costa na roda com perguntas, eu vou fazer a primeira para você, depois vou dando meus pitacos aqui. Qual foi a sua credencial? O que foi o seu cartão de visita para o Sérgio Sete Câmara falar, esse é o meu diretor de futebol? E que depois, contestado pela torcida do Atlético quase que toda, pela imprensa quase que toda, e você, sereno, tranquilo, o presidente Sérgio Sete Câmara segurando, vocês vão tocando o trabalho. Bom, me credenciou 37 anos dentro do futebol sem sair, primeiro.
Segundo, acho que me credenciou, não posso dizer que eu não estou aqui porque eu sou um ex-atleta do clube. Eu quero estar aqui porque eu sou competente. Deixou a porta aberta. Sim, eu tenho 515 jogos como treinador. Então eu fui um atleta com bastante intensidade, um treinador com números bons. Infelizmente aquela passagem minha no Atlético aqui foi talvez o momento mais difícil da história do Atlético, no impeachment do Ziza. Mas eu também me preparei na seleção brasileira com 2 anos e meio, coordenando todas as categorias de base e a seleção olímpica. Eu desenhei o ciclo olímpico, então eu já fiz esse trabalho, vinha fazendo na seleção, esse trabalho de coordenação, de gestão. Depois de ter passado pela seleção, gostei bastante dessa questão da gestão. Fui me credenciar, fui fazer cursos específicos para essa função, me qualifiquei para isso. E eu acho que, lendo tudo isso, o Sérgio acabou me convidando. E eu muito feliz, já tinha recebido no mesmo instante um convite do Santos também, para fazer exercer essa mesma função. E escolhi o Atlético porque eu sei do seu potencial, eu sei da seriedade que é o Sérgio. O Sérgio é um cara muito pé no chão, muito consciente, tem ajudado bastante. Tanto ele como o Dr. Lázaro são duas pessoas que me ajudam muito o dia a dia. E justamente o propósito disso tudo, fazer talvez com que o Atlético mude de patamar, primeiro pela responsabilidade fiscal que nós temos a necessidade desse ano de passar. E muita gente não entendeu, né, e não, talvez não queira entender. Nós não podemos fazer mais do que a gente pode e nem onerar um clube que tem uma dívida de 513 milhões conhecida por todo mundo. Nós queremos justamente tentar abaixar esse valor de dívida, mesmo assim ser bastante criativo, contratar 9 ou 10 jogadores agora que nós contratamos com um custo praticamente zero. Eu quero saber qual foi o time que fez isso. Segundo, nós qualificamos e baixamos a nossa folha de pagamento substancialmente. Nós já pagamos algumas situações da FIFA importantes que iam estourar em curto prazo. Nós melhoramos a nossa equipe tecnicamente do que se apresentava o time no ano passado. Então, acho que várias coisas estão sendo colocadas. Por exemplo, hoje pouca gente sabe que nós temos 16 jogadores entre 17 e 23 anos que são do Atlético dentro do nosso grupo principal, onde nós temos 33 jogadores. Então, nós estamos exercendo um trabalho na base, sendo um pouco agressivo na aquisição de alguns atletas importantes, como foi o Kelvin, um jogador de 2000, de 17 anos, lateral esquerdo do Audax, com algumas convocações na seleção de base. A mesma coisa o Emerson agora na Ponte Preta, que a gente já vinha monitorando ele há bastante tempo. A mesma questão com o Iago Maidana, que também foi um atleta meu na seleção olímpica. Então nós estamos criando um grupo de atletas. Hoje nós temos, por exemplo, eu posso citar para você o Michael com 23 anos, os nossos goleiros, né? O Cleiton com 20, o Fernando com 20, o Emerson com 19, o Maidana com 21, o Mancini com 22, o Gabriel com 23... nós temos o Kelvin com 17, Bremer. O Iago com 20, o Bremer com 20, o Bruninho com 17, o Alejandro com 18, o Marquinhos com 18. Então é um trabalho de médio prazo. Não se muda um escopo de equipe de um dia para a noite. Não se tem dinheiro hoje no Brasil para isso. Talvez o Palmeiras. O Palmeiras tenha para fazer uma mudança tão drástica assim. Nós mudamos uma característica de equipe, trazendo jogadores mais novos, não necessariamente todos estão jogando, mas estão fortalecendo a nossa equipe, né? Você melhorar a velocidade da equipe, trazer uma equipe mais jovem, não necessariamente todos estão jogando como titulares, mas a grande maioria que veio para cá já foi titular em algum momento. Você pega em outros clubes aí, contrataram muito mais jogadores que a gente e jogam 1 ou 2 jogadores só. Então é qualificar a equipe dentro de um conceito de equipe diferente do que se tinha o ano passado. Nós baixamos quase 3 anos de idade, a média de idade nossa. Então isso tudo a gente vem fazendo com muita calma, com muita serenidade. Sabia que efetivamente em função talvez do nosso co-irmão está contratando jogadores com mais nome, e nem sempre o nome acaba resolvendo. Mas eu acho que nós montamos uma equipe para ter uma qualidade em médio prazo, e é claro que a coisa não seria tão rápida como todo mundo espera, que o futebol você tem que resolver o time para ontem. Só que efetivamente nós passamos por problemas, né? E esses problemas nós estamos contornando com bastante criatividade, talvez sem o torcedor no primeiro momento entender, mas a gente está acreditando muito no trabalho. Quando você fala da austeridade financeira e que o Atlético tem que saber como contratar, porque hoje não dispõe de verba financeira como tinha outros anos, quando trouxe Robinho, Fred, Ronaldinho Gaúcho, o Atlético viveu anos para trás de grandes contratações, de grandes nomes, de jogadores que chegavam de impacto.
Esse ano, desde o fim do ano passado, quando o Sérgio Sete Câmara já dava entrevistas como candidato, ele falava dessa austeridade financeira, que seria um ano complicado, um ano de pouco investimento em grandes nomes, né, que você acabou de dizer. E quando você tem pouco dinheiro, eu acho que você tem que ser certeiro. E o diagnóstico que eu fiz do Atlético, pelo menos nesses primeiros meses, é que não foi. A gente vê um Atlético, o time titular, que a gente tem elogiado esses dois, três últimos jogos, concordo com você, inclusive do primeiro tempo do jogo contra o Vasco, poderia ter feito 3-0 ali e matado o jogo, perdeu muitos gols. Mas das contratações feitas esse ano, o Ricardo Oliveira é efetivamente o titular desse time, é o reforço. O Roger Guedes teve aí boatos e a gente sabe, a gente tem as informações, quase foi liberado por conta de problemas extra-campo, ele vem sendo titular, mas quando o Casares estava bem, ele era reserva. Então, efetivamente, como reforço, apenas o Ricardo Oliveira. Você citou alguns jogadores que foram titulares e que eu acho que, tendo pouco dinheiro, acho que o Atlético errou. Samuel Xavier, Arouca, o próprio Eric, que são jogadores, Tomás Andrade, que passaram, foram titulares, mas hoje não estão sendo, alguns desses, nem opção de banco. Eu entendo dessa maneira como um erro. Você tem pouco dinheiro, investe mal. Como que a diretoria do Atlético avaliou principalmente esses nomes que eu citei? Quando você tem uma equipe que você vem jogando do ano passado e a performance dos jogadores melhora, é porque ele está incomodado, porque ele tem banco de reserva. Nós já tivemos o Arouca como titular, já tivemos o Eric como titular. O Iago Maidana ainda não teve uma titularidade. Teve um problema do remédio. O Samuel também começou como titular. Mas a partir do momento que esse atleta chega e faz o atleta que está na casa jogar melhor do que estava jogando ano passado, já é um ponto positivo. Então, esse é fortalecimento de grupo. Né? Ou nós tivemos aqui, eu acho que a evolução que teve o Casares, a evolução que está tendo o Otero esse ano, a melhora, a performance, a sequência de jogos que está tendo o Luan, é um outro jogador que está jogando uma posição diferente. O Adilson desse ano não era o Adilson do ano passado. O Adilson foi um jogador colocado para a gente relocar ele. Eu falei com ele na minha sala, ele foi extremamente homem comigo, honesto, justo. Professor, eu não faço uma pré-temporada há 2 anos, por isso que meu nível de performance está baixo. E ele deu a volta por cima. Então eu entendo que quando você contrata um atleta que faz você jogar melhor, o que estava aqui no clube, é sucesso. Hoje nós temos jogadores que estavam aqui jogando um nível de performance melhor. Né? E os que nós trouxemos, nós brigamos com alguns clubes para trazer esses jogadores. Né? E eles estão aí para serem opções para o nosso treinador. Então acho que você melhorando o grupo, melhorando essa qualificação de grupo, você talvez tenha cometido erros, mas não tantos como todo mundo fala. Você tem atleta na posição que está forçando que o atleta que estava aqui jogue melhor. Alexandre, a pergunta que eu faço, talvez não seja você o mais indicado para respondê-la, porque você manda no futebol, quem deve ter carta branca e tudo, mas é que isso, para mim, que sou advogado, ficou meio nebuloso. Primeiro, a questão do Fred com o Cruzeiro. Como é que você teria atuação, ou se isso aí é competência da diretoria? E se o treinador também, depois desse período aí de experiência, até com aprovação da torcida, se vocês vão apostar nele realmente? Bom, a questão do Fred é uma questão jurídica, o doutor Lázaro hoje é o nosso representante maior jurídico lá, junto com o Lucas, eles estão tratando dessa situação, acompanhei toda a negociação, participei dela junto com o Sérgio, é por isso que eu tô doutor Lázaro, e nós estamos bastante confiantes que nós vamos ganhar. E essa é uma questão que não tem como não receber, com um contrato assinado, com a anuência do atleta, do seu representante, e nós estamos esperando para receber esse valor. Fizemos uma troca onde entendemos, eu acompanho o Ricardo, eu moro em Santos, e acompanho o Ricardo todo o tempo, período que ele jogou as 2 vezes no Santos, conheço todo mundo lá dentro, sei da sua influência dentro de campo e fora, então foi uma troca bastante vantajosa que eu entendo técnica, apesar de achar que o Fred é um ótimo jogador, mas eu tenho certeza que juridicamente quem vai poder responder isso aí é o Dr. Lázaro, que está à frente disso. Em relação ao Thiago, é um funcionário do clube que a gente está extremamente satisfeito com o trabalho. Nós não queremos efetivar ninguém porque ele está bastante confortável nessa situação que está, e nós queremos deixar assim.
E entendemos que a partir do momento que a gente vai chegar e falar, efetivamos ele, nós ligamos o relógio com data prevista para uma saída. Nós não queremos isso. Ele mesmo se sente tão confortável sendo um funcionário do clube, que está de bom tamanho tanto para nós como para ele. Porque não seria interessante a gente ter uma parceria assim com ele, se fosse só confortável para nós, Atlético. Teria que ser para ele também. Nós já conversamos, e não foi uma vez só, foram mais de duas, e ele está se sentindo bem da maneira que está, usando esse momento como uma grande oportunidade da vida dele. Você há de convir que isso aí é uma pergunta que todo mundo faz. Sim, né? Sim. No efetivo está chegando a ligeira uma partida. Mas que para nós, para nós não tem... Se nós tivéssemos da parte dele um incômodo em relação a isso, nós não temos. Então, vamos tocar da maneira que está, acho que está bom para todo mundo. Aliás, eu tenho dito isso aqui, Galo, eu particularmente... De que, num primeiro momento, eu pedi a efetivação, num primeiro momento. Depois eu ouvindo você, o próprio Sérgio Sete Câmara, ouvindo o Thiago... Que é o mais importante, talvez. Eu caí numa realidade que, por que que eu vou ficar exigindo uma efetivação se ele, Thiago Lage, está tranquilo, está confortável como está... não está fazendo nenhum tipo de pressão e trabalhando como deve trabalhar. Então, eu vou parar com isso. Agora, mas financeiramente, eu acho que, evidentemente, ele não continua como interino. Financeiramente, ele pode não ser hoje, financeiramente, um treinador no patamar do Mano Menezes, Cuca e outros desse nível. Mas ele saiu de uma interinidade financeiramente para outro patamar. Não, isso é uma questão interna nossa, mas os resultados estão mostrando a qualidade e a capacidade que ele tem. Eu já o conhecia, nós trabalhamos dois Senão anos e meio. Senão não estaria tão confortável, eu acho. Senão, nós trabalhamos dois anos e meio na seleção juntos, e é um cara que eu sei a capacidade dele. E a gente tem confiança nisso. E devagarzinho, deixando com que as coisas aconteçam, eu acho que vai ser, talvez, o grande momento e a grande chance da vida dele. Você falou em seleção, dá uma atenção. Você tem alguma decepção com a seleção brasileira? Esteve lá, teve um projeto e mas que a seleção, vamos deixar para mais um pouquinho, vamos esgotar. Não, mas é um assunto que... Então, eu respondo, doutor Maurílio, hierarquicamente eu tenho que... Muito obrigado pela parte que me toca. É porque eu vou falar uma coisa. Você pois não. Foi apresentado assim como o cara, vamos dizer assim, e parece que não deu certo, até porque, mas eu não vi nenhum protesto do seu lado, vi críticas, como todos os elementos que se expõem são criticados, mas eu nunca ouvi de você uma entrevista assim do fundo da alma para dizer. Bom, na verdade foi uma experiência maravilhosa que eu tive. Aprendi muito, usei como um grande know-how da minha vida, todas as competições que eu ia, ou como treinador da Olímpica ou da 20, ou como coordenador das outras categorias, eu reunia todos os times e os coordenadores para saber como é que os times trabalhavam a categoria de base. Então, eu fiz isso muito, eu aprendi bastante. Tudo o que eu precisei em termos técnicos, eu fui atendido pela direção da CBF. Eles foram extremamente generosos comigo. Tive a possibilidade de trabalhar na Copa das Confederações e também na Copa do Mundo, como observador técnico do Filipão. Também foi uma experiência muito bacana disputar uma Copa. E o que aconteceu efetivamente, meus números são ótimos lá dentro. Nós nunca fizemos, nenhum país fez um ciclo olímpico com quase 45 jogos na seleção olímpica, nenhum time. Conseguimos o êxito, o mérito é de quem estava lá. Eu saí 11 meses antes da Olimpíada, eles tiveram que seguir tudo que tinha sido feito, tudo que tinha sido desenhado. Dos 17 atletas, 18 atletas abaixo de 23 anos, 18, acho que 16 tinham... Não, 15, desculpa. Dos 15 atletas, 13 tinham sido convocados por mim, já tinham passado na seleção, já vinham nessa sequência desse trabalho. A única coisa que teve comigo foi o seguinte: o Dunga e o Gilmar tentaram tirar a Olimpíada de mim de qualquer maneira. Eles não aceitavam que eu estivesse lá, fazendo o trabalho que eu estava fazendo, e foram minando o meu trabalho de todas as maneiras, de todas as formas. E depois a saída do Dr. Marim, também, que foi a pessoa que me levou para lá, atrapalhou bastante, e criou-se uma negatividade muito grande, principalmente depois do Sul-Americano Sub-20, que nós classificamos para o Mundial, mas não fizemos uma boa campanha, e após isso ter acontecido, eu acabei saindo em maio, o Sul-Americano foi em janeiro, e foi se deteriorando essa relação minha, principalmente por causa do Gilmar Rinaldi,
que não tinha uma boa relação com ele e não queria ter também uma boa relação com ele. Nós pensávamos futebol... Você acha que era a ciumeira, o Miguel? Sem dúvida, era a ciumeira de fazer a Olimpíada dentro de casa. E depois o trabalho que vinha sendo feito com a gente. E efetivamente foi isso que aconteceu. A minha saída foi questão política, única e exclusivamente. Mas foi uma grata experiência que eu guardo como uma coisa muito boa e guardo só as coisas boas que aconteceram. Know-how, né? Somou no currículo, né? Fui recebido por vários presidentes de clubes na Europa, grandes equipes como Manchester City, Milan, enfim, me deu a condição de conhecer bastante, de aprender bastante. É, a política é uma coisa que a CBF faz e faz de uma forma muito mal feita, né? Mas aqui, falando, voltando ao Atlético, eu queria que você respondesse duas perguntas, de possibilidades de saída e de um jogador que saiu do Atlético. As possibilidades de saída que eu pergunto, porque com a chegada do Emerson, e eu acho que é uma boa contratação, chega inclusive para com grandes possibilidades de ser titular, acho que o Samuel Xavier perde espaço. Como que vai ser levada essa questão do Samuel Xavier? Porque vai ter o Emerson e o Patrick, que o São Paulo tem interesse, mas não acredito que o Atlético deva liberar. A chegada do Juninho, que eu acho outra boa contratação, fez um grande campeonato pelo Coritiba. O Matheus Mancini perde espaço nesse time do Atlético? Você me responde a essas duas e depois eu volto no que já saiu. O futebol é muito dinâmico, né? Quer dizer, nós não podemos... Matheus saindo do Coritiba? Não, existe uma conversa com o Coritiba já, uma ideia, e essas coisas podem acontecer. A gente só não externa essa situação para não ficar nem ruim para a gente negociar, nem para o atleta e nem para o clube que talvez tenha um interesse. Mas o futebol é assim, ele é dinâmico. Hoje a gente pensa de um jeito, trouxemos o Samuel, um pedido do Oswaldo, que era um atleta que tinha trabalhado com ele no Sport, uma excelente pessoa, um cara sensacional, o grupo todo adora ele. Mas o dinamismo do futebol é esse. Trouxemos o Emerson agora, um jogador de muito potencial, e não temos ainda uma definição para essa questão, mas isso acontece, como aconteceu com o Felipe Santana agora há pouco, de sair para a gente. Nós já buscávamos um zagueiro, que era um zagueiro que a gente vem monitorando há muito tempo, da Argentina, e apareceu a possibilidade do Juninho, numa condição muito mais favorável para a gente financeira. E eu acho que é um excelente atleta, acompanha bastante desde a época de Coritiba também, um zagueiro rápido que faz a função de lateral quando tem necessidade, com muita potência. E eu acho que vai nos ajudar para o segundo semestre. A segunda pergunta é justamente sobre a chegada do Emerson e do Samuel Xavier, que foram chegados para suprir a ausência do Marcos Rocha, que eu acho que foi a grande perda do Atlético. 2 milhões de euros, acho pouco para o Marcos Rocha. Vocês estão assumindo um erro da gestão anterior? A gestão anterior demorou demais para conversar com o Marcos Rocha e vocês tiveram que fazer um negócio meio que ali corrido para não perder o atleta de graça? Eu não posso falar da gestão anterior, que seria covarde da minha parte, porque a gente não sabe o que aconteceu. Mas no vocês dia tiveram dia. Muita pressa para renovar, para poder liberar e para o Atlético ganhar alguma coisa? Não, não teve coisa. Renovação. O atleta não queria renovar. O atleta sentou, o agente dele falou, não quero jogar mais aqui. Ponto. Eu não posso, como dirigente, ter na equipe um atleta que não queira jogar no Atlético com uma camisa desse tamanho, uma história desse tamanho. Ele disse, não quero mais jogar aqui? É. Então é bom, o torcedor... essa fantasia de que o Rocha, ele não quis jogar. Eu queria muito que ele continuasse. Eu admiro, é um atleta vencedor da equipe e eu respeito a opinião dele. Eu só não posso deixar que na equipe que eu estou comandando tem um atleta que não queira jogar. É porque eu só acho que ele. O que acontece é. Desculpa, só não, vai, pode terminar não. Meu raciocínio. A partir desse momento que a gente falou, não tem renovação. Nós iríamos perder ele agora em junho. Sim. Era 2 milhões de euros ou nada. Mas você acha que isso foi em consequência da demora da gestão passada? Sim. Em sentar com o Marcos Rocha? Talvez ele tenha sido tão enfático, eu não quero ficar, porque demorou demais para ter uma conversa. Porque sentiu que ele ia sair livre. Isso. O que acontece é que eu não posso nem julgar e eu respeito muito a gestão passada e quem estava aqui. Mas a impressão que passa para a gente é que a gestão passada demorou demais para conversar. O Marcos, eu acompanhava muito, porque eu sou fã dele, do futebol dele. Eu vi que ele era um jogador que tinha imprensa própria, se expôs uma opção de vezes para ver se pelo menos a Europa levasse ou lembrasse dele, onde é um porto de laterais, principalmente do Brasil. E eu acho que não deu negócio porque, primeiro, era caro na época. Mas eu acho que de tanto ele se expor através da assessoria dele e não ter um mercado, um negócio
praticável, então eu acho que ele talvez tenha saído por esse lado aí, porque ele foi emprestado para o América, revelou-se no América, um grande jogador, e voltou para o Atlético valorizado. E nós queríamos a continuidade dele, infelizmente aconteceu dessa maneira, e dentro dessas condições ficou de bom tamanho para nós, era zero ou os 2 milhões de euros, entendeu? Senão não aconteceria. Esses 2 milhões de euros é se o Palmeiras quiser ficar com ele. É. Isso termina em 2018? Não, 19. O contrato dele é mais, tem mais um ano de contrato. Até 2019? Não, contrato com a gente, com o Palmeiras até 18. Até 18? É. Ah, tá. Então há possibilidade dele voltar, então? Sim. Se o Palmeiras não, não quiser exercer. E se ele quiser, né? Ah, agora ele tem contrato com a gente, agora ele né? Tem contrato. Contrato com mais longo, tem mais um ano de contrato, tem que se apresentar. Dentro disso aí. Mas cara, eu respeito bastante, quero deixar frisado aqui que eu sou fã do futebol do Marcos, sempre fui. Eu queria que ele continuasse e que eu respeito a opinião dele e do seu agente. Eu quero agradecer aos nossos parceiros, que são parceiros, a E-Live, que a gente fala todo dia aqui da E-Live, é você em contato com o mundo, ao BMG, que é o seu, é o nosso banco. Um abraço para o Dr. Flávio Pentanha Guimarães, que é o diretor-presidente do grupo BMG, que fez aniversário ontem. Dr. Flávio Pentanha Guimarães, ontem completou 90 anos de idade, na ativa. Pai do que eu chamo de presidente do Atlético ainda, o Ricardo Guimarães, Dr. Flávio Pentanha Guimarães, é pai do Ricardo Guimarães. Ontem eles comemoraram 90 anos do Dr. Flávio Pentanha Guimarães. O melhor presente foi a vitória do, em cima do Corinthians. É verdade, atleticano. Eles são atleticano na alma. Então um abraço para o Dr. Flávio, para toda a família Pentanha Guimarães, em especial também o ex-presidente, que eu chamo sempre de presidente, Ricardo Guimarães. Também a Marieta, Sanduíches Leves e Sucos, que agora também está na era digital. Ao Banco Inter, um abraço para o meu amigo, o presidente João Vitor Menin, do Banco Inter, um grande abraço, 100% digital. Ao Danilo do Posto São Pedro e Posto Funil, onde você encontra a Deteclin, turbinada na bomba com melhor preço, e a água mineral Ingá e Igarapé, que tem um Posto Funil também lá em Pinhuí. A Silvio Advocacia, do meu amigo Dr. Adriano, agora também Advocacia Empresarial. Direito de Trânsito, está perdendo carteira com pontuação, está pagando multa que você acha que é indevida. O Direito de Trânsito, os doutores Robson e Sérgio, eles estão aí para te auxiliar. Você não pode fazer nada errado, mas eles vão te auxiliar. Agradecer também ao chefe Matos Além, no Mr. Crab. Chefe, o Galo falou que vai sair daqui do programa e vai comer esse bobó de camarão que você estava preparando na hora que eu passei. Gosta de bobó de camarão? Adoro. Adora? Você é convidado do chefe. O chefe Matos Além, Mr. Kreb, um grande abraço. A Adega do Marquês, Mr. Kreb, Adega do Marquês. Estão ali na Marquês de Valença, 99, no bairro Gutierrez. Ao Padre Lucas, no 34260069, indo agora para a Terra Santa, uma viagem inesquecível. Depois vai para o Leste Europeu. Muito obrigado a todos vocês. A gente vai seguir com o Alexandre Galo aqui. Galo, o Atlético teve um diretor de futebol que passou pelo Cruzeiro e que o Brasil inteiro queria ter como diretor de futebol, que é o nosso queridíssimo e saudoso, que era meu amigo, amigo de muitos, mas era meu amigo particular, que eu comecei a ser amigo dele quando ele era jogador do Valério, depois virou presidente do Valério, o Eduardo Maluf. E o Eduardo Maluf fazia um trabalho fantástico. Essa também deve ter sido uma carga assim, muito grande para cima de você, porque o brasileiro, querendo ou não, ele compara. Sim. Ele compara. E você não vai ser diferente. Ah, mas o Maluf era assim, o Galo é assado. O Maluf era assim, o Galo é assado. O presidente César de Câmara te dá autonomia, uma autonomia limitada ou uma autonomia de verdade? É difícil um presidente de clube dar uma autonomia de verdade para qualquer diretor, até para o Maluf. Fazer, você faz o que você quiser. Eu acho a caneta, na hora, é do presidente. Mas o presidente falou: Alexandre Galo, você tem a minha autorização para contratar o jogador que você achar que deve contratar até este teto aqui. Passou daqui, tem que ter reunião, tem que conversar comigo, com o Lázaro, tem que botar o Domênico na jogada, a gente tem que fazer uma reunião, porque não pode ser só com você.
Bom, primeiro eu quero dizer que me sinto extremamente honrado de estar no local que o Maluf teve por tanto tempo. Você conheceu o Maluf? Trabalhei com ele, como fui atleta dele. Então é um cara que eu conheço bastante também. E muito me honra estar aqui no lugar. Quero tentar fazer um pequeno, se fizer 10% do que ele fez pelo... Ele era um monstro, né? Um monstro na questão da gestão. Então, quer dizer, eu acho que demanda de tempo, de aprendizado, de minimizar os erros, e eu quero ter essa humildade bastante de aprender com tudo isso que está acontecendo comigo, mas valorizo muito estar nesse local que era dele. E, na verdade, o meu trabalho junto ao Sérgio é um trabalho efetivamente igual ao que todos os diretores de futebol têm em relação aos clubes. Por exemplo, eu faço as negociações, eu cito os atletas e divido isso com o Sérgio e com o Lázaro também, que está sempre participativo, mas a caneta final ela é sempre do Sérgio. Nós combinamos dessa maneira. E tem, inclusive, né? E tem uma contratação, isso me deixa bastante... pode ser do presidente? Isso... Eu contratei fulano de tal, ponto. Isso me deixa bastante confortável. Nós discutimos todas as contratações, as possibilidades, eu faço as tratativas e trago para eles números. Efetivamente, a caneta final é sempre dele. E tem que ser assim. É claro. Até porque ele, né? Ele é o comando do dinheiro do clube, é o presidente, é a responsabilidade dele. Mas ele me deixa extremamente à vontade, está sendo um parceiro, estou adorando trabalhar com ele, bastante inteligente, perspicaz nas negociações. Eu acho que até ele vem de um mundo corporativo de muita intensidade, né? Um advogado de muito sucesso. Então tem me ajudado bastante nisso. Mas a caneta final é sempre dele. O Galo, você deu uma entrevista recentemente falando que o Atlético poderia trazer de 3 a 4 jogadores para chegarem, serem titulares. E depois dessa entrevista, se eu não estiver enganado, o Atlético anunciou o Emerson, lateral direito, e agora o Juninho, zagueiro. Eu acho que o Emerson tem muito potencial para ser titular e o Juninho do Coritiba também tem potencial para brigar por uma vaga entre os titulares do Atlético. Esses dois atletas que chegaram, eles estão... Do Palmeiras, estão dentro, né? Oi? O Juninho do Palmeiras. É, o Juninho do Palmeiras. Começou no Coritiba. Mas eu estou dizendo que o Juninho do Coritiba, aquele lá do Coritiba, tem potencial para ser titular do Atlético. Do Palmeiras a gente não conseguiu ver. Eu brinco muito com o Palmeiras. O Palmeiras é igual criança rica e mimada. Ele pega o cara, não gostou, encosta e traz outro. Ter dinheiro é bom, às vezes, por causa disso, mas você prejudica o atleta. Então, eu acho que aquele Juninho do Coritiba pode jogar bola no Atlético, pode ser titular. Esses dois nomes, Emerson e Juninho, eles estão dentro dessas 3 a 4 contratações? Ou o Atlético busca um número maior ainda, um meia, que eu acho aquele jogador com mais participação dentro da área, o meia que pisa na área mais, eu acho que o Atlético recente desse jogador. O que o Atlético ainda vê no mercado? Dentro dessa pergunta dele, para você emendar, você acha que o Atlético tem elenco neste Campeonato Brasileiro de 2018 para disputar alguma coisa ou só para figurar, sem cair? Vou responder a sua primeira, então. Eu acho que nós temos elenco para disputar. Eu acho que nós estamos entre os 6 melhores times do Brasil. E aí você fala de elenco, né? É bastante interessante. Hoje a gente conversava disso lá no CT. Então você tem, por exemplo, uma equipe ontem que fez um jogo contra o Corinthians, que é tido como talvez um dos grandes times do futebol brasileiro, que vem de uma sequência importante. Que é o favoritíssimo do título no Brasil. A gente faz um jogo que fez contra esse, nós tínhamos de fora o Leonardo Silva, com toda a sua importância, experiência, liderança. Você tem de fora ainda o Elias, que é um ótimo jogador, atravessa um momento de oscilação, que é absolutamente normal acontecer de um jogador que vem de longo tempo jogando como titular. Nós tínhamos de fora o Casares, nós tínhamos de fora o Eric, que nós brigamos com 3 equipes para trazer aqui, e as equipes foram São Paulo, Internacional e Fluminense, e nós ganhamos na briga, porque o atleta tinha trabalhado comigo, inclusive na Seleção Olímpica. Então você começa a entender, aí nós temos de fora o Maidana, aí você tem o Juninho chegando, você tem o Emerson, que até fomos pelo pessoal do Flamengo, que também estava nessa briga pela compra do Emerson. Então, quer dizer, você começa a ver que você tem um elenco onde você pode ter reposição para sustentar um segundo semestre sem nenhuma semana livre. O segundo semestre vai ser quarta e domingo, todos os jogos. Então nós entendemos que, eu citei aqui para vocês, jogadores que qualquer um desses poderiam ser titular com a gente, ou outros ainda que estão por vir, ou talvez a gente traga mais jogadores. E a gente entende, já respondendo a sua pergunta também, que a gente ainda tem pontualmente trazer ainda talvez um atleta que venha fazer uma diferença importante para nós. Você disse um atleta, então os dois que ele falou, eles são inseridos nos 3.
Sim, 3-4. É, na verdade, quando eu disse 3-4, é aquilo, né? Você sente a necessidade que você tem dentro do seu elenco e talvez você consegue contratar ou não consegue, ou efetivamente um atleta que está aí no banco de reserva, cito hoje o Blanco. O Blanco hoje para a gente está sendo um dos principais jogadores e houve uma evolução em cima do trabalho do treinador. Já compraram ele? Vamos exercer agora esses próximos dias. 1.800.000, tem que bater rápido. Mas não é isso, nós não temos necessidade de comprar agora, mas nós vamos fazer, porque o Sérgio quer. O prazo é 30/11 desse ano, mas nós vamos efetivar. Esse prazo não tem como ser atravessado? De jeito nenhum. Está tudo amarrado. Mas já tá, o nosso advogado Lucas Ottoni já tá em contato com o pessoal e já vamos exercer agora, próxima semana. O pedido do Sérgio em relação a... Quero aproveitar a vaza aí, porque senão a gente esquece. O América hoje está fazendo 106 anos. Parabéns ao América. É um time seco de séculos, né? É. Então, muita tradição. Parabéns ao América. E aproveitando a deixa, já que a sua participação no Atlético é futebol, o Atlético tem algum plano, ou você pessoalmente tem algum plano de futebol feminino, porque as mulheres também estão na crista da onda aí, reivindicando direito para todo lado. É uma obrigação, né? É, vai ser uma obrigação a partir do ano que vem, se não me engano. É, acho que é o ano que vem. Para Libertadores, inclusive. É isso que eu não, porque aí é uma exigência, né? Então, tem alguma coisa afeta o seu departamento lá? Ou? Sim, o futebol. Nós vamos montar uma equipe, sem dúvida, e vamos tentar disputar da melhor maneira possível. Hoje nós temos estrutura física para isso, para suportar, né? Até a possibilidade de talvez usar numa das outras, um dos outros clubes que a gente possui ainda, o feminino, mas o Atlético vai entrar com a necessidade, a CBF é uma obrigatoriedade da CBF, que não é a questão da sub-23 mais, né? A sub-23 não é uma obrigatoriedade, então o feminino sim. Ô Galo, como é o critério que está sendo usado, o que, que vocês estão fazendo, quais são os ângulos que vocês estão estudando para resolver dessa chamada intertemporada com a Copa do Mundo? É melhor o Atlético faturar alguma coisa jogando nos Estados Unidos, mas longe do seu habitat, para treinar, para o Thiago Largue ter condição de observar essa meninada que você falou, esse pessoal que está chegando, uma viagem que coincide com férias, que a família pode ir junto, não por conta do Atlético, bem, Cardona, mas que vai, que faz a mesma viagem e que fica no mesmo local. Como é que é isso? Como é que vocês vão resolver isso? Bom, na verdade nós recebemos um convite e a pessoa está vindo... Recebemos um convite e temos que fazer um contrato em cima desse convite. A pessoa deve estar vindo agora no dia 7, hoje nós recebemos um comunicado... Não te cortando, há hipótese de um jogo com o Manchester City? Na verdade, a pessoa, uma pessoa... Como é que vai resolver primeiro? Na verdade, nós temos praticamente 34 dias parado, né? Então, a ideia inicial, como quase a maioria dos clubes vão fazer, vão dar 10 dias de folga para os atletas, que se faz necessário. 10 dias. E aí nós faríamos 14 dias essa intertemporada lá. E a ideia é fazer dois jogos. Então, a primeira semana lá, nós exclusivamente trabalharíamos... Lá que você fala nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos, recebemos esse convite. Pensamos e estruturamos para isso. Para a primeira semana trabalhar a parte física dos atletas, na segunda semana fazer dois jogos amistosos sem necessidade de obrigatoriedade de titularidade, como é tido o contrato da Florida Cup. Então o convite foi tratado dessa maneira e ainda nós temos a necessidade desse contrato acontecer. E se acontecer, vai ser importante que nós teremos 15 dias lá e mais 10 dias de trabalho dentro do nosso centro de treinamento. Então quebraria, quer dizer, a necessidade de você ficar 25 dias treinando dentro do seu centro de treinamento. Nós iremos para lá com o intuito exclusivo de treinamento. Não tem passeio, não tem folga, não tem absolutamente nada. Nós vamos fazer disso uma pré-temporada mesmo. Então vamos fazer o trabalho de 15 dias lá e mais 10 dias aqui no nosso CT. E nós entendemos, junto com toda a comissão técnica, departamento médico, fisiologia, que é interessante você fazer de 25 dias de trabalho, você quebrar 15 dias com trabalho lá nos Estados Unidos e 10 dias aqui dentro da nossa casa, dentro do nosso CT. E dentro disso falaram de dois jogos com dois times. Eu sei que um certo seria o New York Red Bull e o outro que joga a MLS. E outro ainda está para ser acertado. Citou até uma pessoa sobre essa equipe que a gente ainda não sabe. Então, no dia 7 aqui, nós estaremos tratando dessa finalização desse contrato, ou não. Caso não aconteça,
a gente entende que nós temos um CT hoje que vai nos dar a condição de trabalho, e aí estamos buscando a possibilidade já de dois jogos amistosos também nesse período de 35 dias que a gente faça dois jogos. Não tem necessidade de fazer tantos jogos, porque a sequência vai ser muito dura, né? Então vamos utilizar como trabalho realmente, não tem outro pensamento que não seja esse. Dentro dessa sequência dura que você falou, e aí puxando já para o Atlético atual, os melhores jogos do Atlético esse ano, acho que contra o América no Campeonato Mineiro, o primeiro jogo da final contra o Cruzeiro, o jogo contra o Corinthians agora, o Atlético sempre teve uma semana livre antes. O trabalho do Largue, o time foi muito intenso nesses jogos, muito físico, alinhando a parte técnica, o Atlético tem muito jogador bom, e acabou indo muito bem nessas partidas. E você acaba de falar aí que no segundo semestre o Atlético não vai ter uma semana livre. São jogos quarto, domingo. É, Copa do Brasil, Copa Sul-Americana, caso o Atlético passe pela Chape, pelo São Lourenço, vem o segundo semestre, há possibilidade do Atlético dar uma prioridade para essas Copas, em detrimento, por exemplo, do Campeonato Brasileiro? O Atlético estando fazendo um campeonato ok brasileiro, precisando ter uma semana livre para trabalhar para um jogo decisivo de uma Copa do Brasil ou Sul-Americana, o Atlético vai fazer isso? Não está para ocupar o time? Em algum momento você vai ter que fazer isso, vai ter que fazer escolha. Mas ontem, não só o Atlético. Não, todos. Ontem nós conversamos, eu, o Sérgio e o André Sanches, presidente do Corinthians, e ele falava exatamente sobre isso. Quem pensa em ganhar três competições não ganha nenhuma. Quem pensa em ganhar duas tem muita dificuldade de ganhar uma. Quem ganha uma talvez tenha chance de ganhar a segunda. Então é dessa maneira que a gente pensa. Uma dificuldade de calendário desse, como é que você pode pensar em três competições? Vai ter que escolher. Em algum momento, que não é esse ainda, você vai ter que priorizar ou começar a priorizar. E a gente sabe, pelo momento que a gente vive, a Copa do Brasil hoje é uma... É claro que nós queremos o Campeonato Brasileiro, que é um campeonato super importante, né? Então eu acho que nosso intuito aí, sem dúvida, a Copa do Brasil, ela remunera o clube hoje com 67 milhões e 570 mil, né? É uma... gente que fala que não dá para pensar só nisso, mas não tem como não pensar, né? Não, até porque para você chegar nisso, no estágio que a gente está, ainda faltam 8 jogos, né? Então, quer dizer, você não pensa na questão financeira, mas é uma competição super interessante, como é o brasileiro, a sul-americana... Nível financeiro, se você for pensar no aspecto financeiro pelo momento que a gente vive, é um pouco menor. Mas é claro que vai chegar num momento no segundo semestre que você vai ter que fazer escolha. Ou não tem como, não tem como pensar diferente. Nós discutimos isso até ontem, antes do jogo, com o presidente do Corinthians, o Andrés, que também pensa dessa maneira. É, quando eu trabalhei de assessor de imprensa do Atlético, já há algum tempo, eu conversei com o diretor de futebol da época, eu não vou citar o nome dele aqui, mas... Conversei e depois conversei com alguns outros diretores de futebol, que eles sempre elegem, nem sempre o capitão da equipe, para ser aquele intermediário dele com o grupo. Quando ele quer falar com o grupo todo, ele reúne o grupo e fala, o diretor. Mas quando ele quer chegar a fazer, chegar no ouvido de um jogador, dois ou três, ou o grupo todo, ou especificamente um, aí eu vou dar nome, Casares, por exemplo, comportamento. Você tem esse jogador eleito seu, que é da sua confiança dentro do Atlético? Não quero nome, não precisa de nome. Porque o nome eu vou dar aqui, Ricardo Oliveira. Dizer que ele chegou e mudou uma situação assim no Atlético. Sem dúvida. Claro, tem, né? Que ter, não tem como. Nós temos líderes positivos muito importantes dentro do nosso grupo. Agora, o Ricardo Oliveira é um cara sensacional, né? Eu acho que não só dentro de campo, fora de campo, o que ele tem feito com a gente lá é de encher os olhos de todos. Nós estamos extremamente satisfeitos com ele. É um cara, é uma liderança muito positiva, um cara que tem as colocações pontuais no momento certo. Ele usa a experiência realmente que ele tem. É um cara iluminado, sabe? É uma pessoa que nós estamos extremamente felizes de ter trazido ele e está nos ajudando muito, dentro e fora de campo. Então, esse deve ser o seu cara. Não, esse é um deles. Esse é uma liderança natural, porque o líder natural, o Casares, esse é o mais importante. O Casares, tecnicamente, é um jogador que está evoluindo muito. Ele cresceu muito. E de um dia a dia de trabalho excelente. Eu acho que tem nos ajudado. Mas eu acho que liderança é essa. É a conquista natural, sem forçar nenhum tipo de... Essa liderança é respeitada. Para voltar às arbitragens... Rapidinho, porque nós estamos falando de 2 minutos. Segunda-feira hoje sem arbitragem, né? Falo um ano passando. Por que o Atlético se posicionou contra o árbitro de vídeo? Aliás, eu vou até rapidinho, você tem pouco tempo. Você é contra?
Eu acho que os clubes deviam parar com esse negócio, Gabo, de ir à CBF. Vou levar um vídeo na CBF. Vou levar. Não adianta nada. Adianta alguma coisa? Eu vou te falar, eu trabalhei lá e participar, estar na CBF e conversar, almoçar e se fazer presente é super importante. Não é pouco importante. São seres humanos, como nós todos, e dependem dessa relação. Essa relação ela se faz importante. Nós não queremos nada mais que a gente. Só queremos ter a boa relação com todo mundo. E com eles é extremamente importante e comandam essa entidade que nós fazemos parte. Mas o negócio do árbitro, o vídeo, não foi o Galo. Ele não estava lá. O Atlético parece que não... É um posicionamento do presidente. Não quis pagar. Esse é um posicionamento do presidente, né? Então, eu acho e de que... muitos clubes, né? É, de vários. Mas como que os clubes, aí no caso o Atlético, não sei se você já chegou a conversar com algum outro clube de ontem para hoje, mas como que o clube adversário vê essa situação que acontece com o Corinthians contra o Palmeiras na final do Paulista e agora? De um gol anulado, um pênalti marcado, e dali um minuto e meio, espera dois minutos, de repente volta atrás no pênalti, sim, volta atrás no gol. Eu acho que isso foi a coisa que mais pegou ontem, né? O gol foi legítimo do Ricardo, o segundo gol nosso também foi legítimo. Eu achei que também existiu o pênalti, o Patrick, tem que ser claro aqui, real, mas ele errou, né? Principalmente nessa demora que ele fez, ele leva não só para nós, Atlético, mas para toda a torcida e para quem está dentro do estádio, que houve uma interferência. Porque eu não sei se você reparou. Se existiu ou não... Que é proibida. Se existiu ou não, quase dois minutos de parada para resolver uma situação dela, sendo que eles têm o rádio... E o auxiliar está todo o tempo chamando. Todo o tempo chamando. Ou é ou não é. Eu acho que você não pode, assim, ter o árbitro de vídeo, essa demora é tão grande. Proibido. O que passa para o torcedor que está na arquibancada? Houve a influência e também, mesmo não existindo. Mesmo não existindo. Esse foi a grande falha. E ele não quis ficar com a responsabilidade nas costas. Na hora que todo mundo jogou para cima dele, ele arrumou. Usou a expressão do João Saldanha. Infelizmente. Ele foi pusilânime. Pusilânime, ele gostava de falar isso. Doutor Maurílio, muito obrigado. Eduardo Banz, muito obrigado. O Galo, muito obrigado pela sua presença. Obrigado muito a vocês, bom. Obrigado pelas perguntas aí, poder esclarecer um pouquinho. Volte outras vezes aqui, porque uma prosa é muito legal. Será um prazer. Uma prosa muito legal. Às vezes a gente desfaz dúvidas nossas, do telespectador, do torcedor do Atlético em especial, é muito melhor do que a gente vai fazendo onda. Sim. A gente faz muita onda, eu tenho certeza disso. A gente faz muita onda por falta de informação. De conversa, de prosa, de presença, assim. Entendeu? Obrigado pela sua prazer. Presença. Prazer, prazer revê-lo, tá? Prazer em vê-lo, Galo. Valeu. E o Galo vai daqui pro Mr. Krab, vai comer aquele bobó de camarão. O chefe, pode preparar. A gente tá chegando aí. Obrigado aos meus amigos Gil, Breno, Eduardo, o nosso Vander, a Júnior e a você, telespectador, muito obrigado pela companhia, que é sempre uma grande alegria. Amanhã tem mais. Se Deus quiser, ele há de querer. Tchau, gente.